novo está prestes a começar. Deixe seu like se gostar e não se esqueça de se inscrever no canal. Aproveite. Feliz sábado pra você, meninos e meninas. Seja bem-vindo a mais um vídeo de Pokémon GO. Estou falando muito rápido, senhoras e senhores, porque a bateria da câmera tá acabando. Antes de eu trocar a bateria da câmera, eu quero mostrar pra vocês que eu achei esse Deino. Sim, meninos e meninas. Esse Deino aqui, veio como recompensa no GO Battle. É um negócio extremamente raro, porque é difícil vir Deino, viu? Eu acho que é se eu não me engano, deve ser o Pokémon mais raro de recompensa do GO Battle pra vir aqui. E aí é o seguinte, tem uma missão que é capturar um Pokémon do tipo dragão. Não adiantou nada, a bateria da câmera acabou. Como eu ia dizendo, tem uma missão pra você capturar um Pokémon do tipo dragão. E eu vou guardar esse Deino porque eu acho que ela tá na próxima página. Só que eu tenho um problema, vou ter que rushar. Não faltam muitas raids, mas todas as raids que aparecerem aqui eu vou fazer pra mim poder já ir pra próxima página, né? Evoluir Pokémon vai ser fácil, mas fazer as raids... A ostentação de passe remoto será gasta nesse exato momento. Pois bem, a novela Joia Rara acaba de começar, senhoras e senhores. Um capítulo dessa novela onde eu com certeza irei pegar um Clink Shine. Imagina que lindo que ia ser nesse sabadaço. Nossa, sabadaço me lembra um certo apresentador. Cassino! O som da balada, das baladas, das noites. Meu amigo Cassino! Salve pro Gilberto Barros, é nóis, Gilberto Barros. Esse meme aí é impagável, o melhor meme, um dos melhores memes. Faltam só 3 raids, senhoras e senhores. Clink Shine, Clink Shine. Né? Não é Shine. Vamos fazer o quê, né? 528, eu acho que não é tão bom esse Clink, não. Eu não lembro qual que é o 100% dele, na realidade. Mas eu acho que não é tão bom assim. Vamos ver qual que é o IV dele. Conta pra nós aí, Clink. Qual que é o IV? 528, cara. Wesley, você tá muito agitado. O que tá acontecendo com você? Tubo energético! Eu comprei 2 e aí a Márcia me deu 1. Muito obrigado, Márcia. A Márcia é uma inscrita que me encontrou no mercado em Santo André e aí ela me deu. Obrigado, Márcia. Achei outro clink. Tô todo animado. Entendeu? Já tô com aqui o poder do pá. É pá na cara, pá na engrenagem e pá no shine depois. Entendeu? Uma chuva de pá. Vamos ver. Ó, pá no terremoto aqui. Morreu. Hit kill. Tomou um hit kill, Clink desceu, desnorteado, com a cara... Olha a cara do Clink aqui descendo. Não, essa boquinha ficou estranha. Ai, vão me zoar, certeza que vão me zoar. Parabéns, Wesley, você conquistou mais uma conquista de uma figurinha nova de WhatsApp onde vão te zoar. Muito provavelmente uma figurinha pornô. Meu Deus do céu, gente, vamos com muita calma. Ah, brilha pra nós, Clink. Tá bom, né? Ó, 532, pelo menos melhorou o CP. Rebateu, a gente vai de novo. Pokébola, segura o giro, entendeu? Pokébola, bumerangue, giro 1, giro 2, giro 3 e plim! Vamos ver se ficou, aí está, Clink foi pego. Ah, o Clink devolve, devolve meu Shine, Clink, devolve o Shine que eu ainda não peguei, queria muito esse Shine. Vamos lá, ele e o Exector de Alola tão difícil. Vamos lá, ver qual que é o evento disso aqui. Bem melhor dessa vez. 9-1, isso aqui, acho que é 9-1. Tô preguiça de fazer o cálculo. Não teve jeito, pessoal. Terceira raid que eu encontrei aqui é uma raid de Mawile, entendeu? Mas essa aqui, pelo menos, eu dei sorte porque é na minha casa. Eu digo não teve jeito porque não veio Clink Shine, mas quem sabe no tipo metal veio essa Mawile. Eu já tenho uma Mawile Shine, graças à minha mãe, que eu troquei com ela, Mawile que eu uso no PVP. Mas tá bom, né, minha gente? É o que tem pra hoje. Vai dar hit kill? Nossa, tá muito longe da hit kill. Subestimei demais a Mawile, eu esqueci, ela é level 2, ela não é level 1 assim, não é bagunçado assim não. Não é que nem o Clink não, ela tem 9 mil de CP, eu tô achando que um terremoto vai levar a Mawile. Ô, inocente, sabe de nada, inocente. Bom, vou aproveitar essa informação, caso você não saiba, a Mawile na verdade é um Pokémon bem legal no PVP, viu? Muita gente que joga bastante tempo o PVP usa, então vou dar o exemplo do AK, por exemplo. Ele é um youtuber de PVP dos Estados Unidos, eu gosto de assistir os vídeos dele. Ele usa muita Mawile no time dele na Great League. Ele usa a versão Shadow. E a Mawile é bem estratégica, cara, porque você usa ela com um soco empoderador e você empodera o ataque rápido. Então nela funciona o soco empoderador, porque você vai colocando um presa de fogo, um presa de gelo que ela prende e pode deixar ela bem forte. Então quanto mais soco empoderador você dá no oponente, mais forte vai ser o seu ataque rápido. Então é bem legal, cara, um Pokémon bem estratégico. Eu uso de vez em quando também. Um ponto negativo da Mawile... Ai, completei essa quase 15 raids, amém! Um ponto negativo da Mawile é que ela é Shiny. Não, ela não é Shiny. Não é Shiny. Um ponto negativo da Mawile é que ela... É 75 mil de Dust pra gastar, né? Pro segundo golpe e 75 candies. Então é um pouco caro. Compensa. Não vou mentir pra você que até compensa, mas... É pesado, viu? Na conta da Dust.
aquele Ivezinho hang loose. Finalmente, senhoras e senhores! Finalmente completamos aqui. Vamos ver o que, que vai vir. Primeira, eu acho que é um Oshwat, né? Oshwat gonna do, Oshwat gonna do. Dum, dum. Errei a Pokébola porque tava fazendo zoeiras. Vamos lá. Aquele salve pro meu amigo. E aí, galera, sou o Tiger, beleza? Completamos, fomos no Fast Cat. O que, que vem aqui de recompensa especial? É muito difícil fazer Fast Cat com a mão só, mas às vezes dá. Darumaka, Darumaka é da hora, viu? Que eu preciso dos Candy, Darumaka. Eu quero fazer os Candy de Darumaka, que é em DPS. Pra quem não sabe, o Darmanitan do tipo gelo é o melhor atacante do tipo gelo em dano por segundo, tá? É um dos é o melhor atacante. Bicho, o negócio estrala. Ele estrala. O Darmanitan tem bastante ataque, mas ele tem pouca defesa. Então se você for usar ele em PVP, cuidado. E nas raids ele vai resistir bem menos. Beleza, dá o papo, Clodovil. Me dá a missão de tipo dragão. Vai, menino. Parabéns. Olha o Clodovil aqui. Olha, meu amor, muito obrigado, viu? Parabéns pela captura, adorei. Vamos lá. A missão do tipo dragão não é agora. É em outra página. Eu vou ter, ou seja... Se eu quiser continuar, eu vou ter que capturar o Deino. Ou seja, estou à mercê de Exector de Alola e Heshran na hora que eu chegar nessa parte. O spawn voltou ao normal, senhoras e senhores. O evento acabou. Obrigado, Arceus. Acabou esse evento. Bom, vamos pegar esses lacotes aqui, cara. Slacote, tá parecendo muito Pokémon da hora aqui. Slacote, Drillbur, tá voltando a... Nossa! Ai, gente, ó, não vou mentir pra vocês, não. Eu gosto do evento, gosto. Eu achei legal? Achei legal. Mas, meu povo, eu tava muito chato o spawn. Ai, só tinha Patrate. Vamos abrir essa janela porque tava chovendo agora há pouco. Tinha só gotas de água. E já ficou aqui o Slacote. Vamos ver quanto ele tem aqui de IV. Meh. Olá, você, Zubat Shiny? Não. E olha só, senhoras e senhores, eu completei a quest aqui, ó. Completei a quest. Completei a quest não, né? Completei a terceira parte da quest. E aí, já não lembro mais o que vem de recompensa, vem um T-Pig. Gente, já me perdi todo. Faz tanto tempo que eu tô nessa quest por causa daquela quest de 15 raids. E que eu já até me perdi no que veio de recompensa. Acho que veio os iniciais, ou na próxima vem algum inicial também. Tanto faz, eu só quero completar logo esse negócio só pra completar mesmo, entendeu? Agora na terceira página, estamos indo pra quarta página e veio a fadídica missão de pegar um tipo dragão. Eu acho que é nessa página que ela tá. E agora eu me lasco, né? Porque como vocês viram, a pequena confusão que deu com o Deino, eu peguei consegui um Deino no Go Battle e aí eu quero ver pra eu conseguir outro, né? Eu vou até tentar fazer umas batalhas no Go Battle aqui pra ver se vem ele de recompensa de novo. Quem sabe a gente não dá sorte. O que vem aqui? Ah, um Blitzel, legal. Legal porque... O Blitzel não aparece com tanta frequência. O spawn dele é bem raro, na verdade. Ele aparece em ninho, ele tem ninho dele, mas nos dias regulares, assim, em spawn comum, é mais difícil dele aparecer. E aí, é bem legal formar uns Candies, né? Tem gente que usa o Zebrasca, a evolução dele no PVP. Tem gente que curte. Eu, honestamente, nunca testei, cara. Eu nem tenho ainda registrado, pra ser honesto com vocês. Mas eu já enfrentei algumas vezes. Eu sei que ele tem movesets bem variados. Você já tentou usar ele? Coloca aí nos comentários pra mim saber qual que é a sua opinião, se você curte ou não. Quem sabe? Diz aí, Clodovil, o que você vai fazer? Eu vou usar um tamanco pra me defender. Ele vai dar uma tamancada no barata dela. Ó, pegar um Pokémon tipo dragão, tirar 15 fotos. Nossa senhora. Dá 15 guloseimas pro Pokémon. Nossa senhora, viu? Matar o Registro de Obesidade agora. Fiz um esforço, senhoras e senhores. Um esforço e... Fiz não, né? O pessoal do bairro, né? Tinha lá algumas pessoas que também estavam na mesma missão que eu. E aí a gente ia fazer essa raid de Heshran. E agora é só torcer pra ele ficar. Entendeu? Então mais um passe remoto gasto nessa quest. Vamos ver se a gente vai ter sorte fazendo ele ficar, né? Aqui eu montei um timezinho e vai ser uma raid bem perigosa. Não vou mentir pra vocês não. Porque só tem só 3 pessoas. Eu acho que deu ruim pra alguém. Entendeu? Porque tinha mais gente. Umas 4 ou 5, uma coisa assim. Eu acho que deu ruim pra alguém na hora. E o problema é que agora com esse bug não dá pra gente sair da sala mais. Entendeu? Então eu tive que ficar e torcer pra que pelo menos 3 pessoas ficassem, assim, em 3 você consegue fazer ele. E pelo que eu vi, tá em 2 level 40 e um level 33, uma coisa assim. Eu acho que é possível fazer, mas vai ser bem na berolinha, viu? Vai ser bem na raspa do tacho do Heshran pra gente conseguir derrubar ele. E aí, se a gente conseguir derrubar, ainda tem a missão pegar o Heshran, entendeu?
Cara, só emoção, é impressionante. A gente só quer jogar o jogo e a Yannick que faz esse negócio de não poder sair da sala dificulta. É muito ruim, cara, porque você sai da sala e para voltar você perde o passo, tem que fazer de novo. Então, melhor a gente tentar fazer do jeito que dá mesmo. E eu só espero, Reshiram, que você fique. Pelo amor de Deus. Eu nem tô fazendo mais tanto raid de Reshiram, eu tô começando a guardar passo pro Zekrom já. Mas é interessante até pelos Kends também ele ficar, porque eu não tenho tanto Kend dele, eu queria estar lá o Reshiram 98 lá. Eu não queria estar lá sem todo com Kend raro, mas é o que vai acontecer, né? Vou ter que usar Kend raro pra estar lá ele, pelo que eu tô vendo. Menino do céu, 14 segundos em 3. E detalhe, no meio da raid eu tive que reviver um meu time melhor, porque eu falei, não, cara, se eu ficar usando só esse time não vai dar certo. E deu certo. Deu certo daquela revivida. Uau! Eu tirei da gravação de tela, senhoras e senhores, sem querer, eu apertei o stop e não vi, então gravei um monte de coisa só na câmera sem a tela, então cortei tudo, mas dá pra mostrar que. Ele ficou e o IV mais ou menos, mas pelo menos ele ficou e completou a missão. Agora só falta eu matar de obesidade meu Resistil. São 15 fotos, né? Aparece aí, Resistil. Vamos lá, Resistil, vamos lá. Apareceu, que lindo, ele correndo, é muito louco. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cartão de memória já explodiu já. 1. Ah, gente, ó, eu vou dar as 15 frutas aqui, senão não vai acabar hoje esse vídeo. Menino, foram 15 frutas pra esse Registeel, entendeu? Eu olho pra esse Registeel, ele tá olhando pra mim, piscando esses olhinhos, esses 7 olhos que ele tem aqui, dizendo pra mim, Wesley, eu sou um Pokémon, não sou um container. Entendeu? Eu sei que eu sou tipo metal, mas não container, não, pra você ficar enfiando fruta até umas horas. Meu Deus do céu. Ah, mas é o que tem pra hoje, né? Pelo menos acabou. E aí, vamos ver o que que vem, senhoras e senhores. Uma Gold Mel, uma Gold, um Silver Shi. Que é abacaxi de prata e um Snipe, que era o que faltava das iniciais. Muito boa. Que recompensa boa, que evento bom. Tanto Pokémon pra colocar aqui Scrag, mesmo no Go Battle, Scrag, Rufflet. Entendeu? Podia colocar mais Darumaka de novo, entendeu? Pokémon difícil. Axel, tá afim não de colocar um Axel? Até o Deino, o próprio Deino, como recompensa. Colocou os iniciais. Ah. Isso é muito engraçadona, Niantic. Agora, essa aqui eu gostei por motivos de Dust. Vamos lá, Clodovil, dá o papo aí. Vamos lá, beleza, me agradecendo, mas... Beleza. Ah, TM carregado, TM rápido. Vamos ver o Genesect na próxima, Wesley. Genesect na próxima, segura a empolgação. Stunfisk de Galar. Ai, ai, podia ter sido Darumaka, já que o Stunfisk tá parecendo, né? O Stunfisk tá parecendo selvagem, podia ter colocado Darumaka de Galar na recompensa. Tô reclamando? Não, não tô reclamando. Tô criticando? Não tô criticando. Mas também eu tô criticando um pouquinho sim, mas não vou deixar de admitir pra vocês. Pelo amor de Deus, fica logo, Stunfisk. Stunfisk parece estar lendário, né? Às vezes ele demora pra ficar na Pokébola, nego gasta Pokébola até umas horas com isso aqui. Só fica logo, panquequinho, não, essa aqui é a papete de velho. Beleza, o IV ruim. Só por curiosidade, vou ver até onde vai de CP. Bem ruim. É o que tem pra hoje, né? Agora sim, ganho óculos do professor Willow, 5 doce raro. E cadê meu Genesect? Quero ver se o Genesect é de IV ruim. Vai logo. Beleza. Genesect, 1384. Eu esqueci. Não vou mentir pra vocês que eu esqueci qual que é o IV do Genesect, o CP do Genesect pra 100%. Quem sabe não é 1384, mas algo me diz que chega a 1400. Algo me diz, eu não tenho certeza. Ai, ai, senhores. Só a derrota pra variar. Mas também eu já fiz essa quest esperando o quê? A derrota. É assim que eu jogo Pokémon Go. Eu já espero o pior, já. Eu não espero nada. Seja o pior do aplicativo, o pior da empresa que faz, obrigado, não te gusta. Entendeu? O pior do jogo, o pior da sorte. Eu já espero o pior já do jogo, que assim pelo menos se acontecer alguma coisa boa, me surpreendo mais. Ficou na Pokébola. Vamos ver, vamos rushar pras duas estrelas de V. Vamos rushar, aí é 100%, imagina aí eu caindo aqui, tombando. É, né, Wesley? Você previu certo. Não tô nem surpreso. Não tô. Gastei 13 passes remoto. Eu. Ah, vai tomar. Glória, glória, aleluia. Meninos e meninas.
meninas, antes de eu ir embora, deixa eu conversar com vocês sobre uma coisa que tá acontecendo com alguns jogadores, principalmente jogadores e os treinadores que têm celulares um pouco mais antigos. Alguns celulares estão dando um problema de login. Eu ia falar de logamento, mas logamento não existe essa palavra, eu acho. É o seguinte, se você tem um Android um pouco mais antigo, a maioria dos celulares, pelo menos pelos relatos que eu recebi, tá dando um problema que a pessoa fica presa na tela de logo da Niantic e não entra dentro do jogo nem por reza, nem por ritual, nem da base do tapa. Eu sei que não entra nem da base do tapa porque eu conheço umas pessoas que ficaram dando tapa na tela do celular na esperança do celular logar, como se o celular funcionasse na base da violência. Eu reuni algumas pequenas possibilidades e, na verdade, até perguntei pro pessoal da Niantic, mas não tive nenhuma resposta oficial do assunto. É o seguinte, tem várias possibilidades. Uma delas é, o jogo está moderno demais e por isso ele não loga, tem algum bug que impede de você logar. Se você tem um celular com pouca memória RAM, ele muito provavelmente não vai conseguir mais processar o nível de recursos que tem dentro do jogo atualmente. Isso já aconteceu algumas vezes, não é nenhuma mentira. O jogo já não aceita mais Androids tão antigos. Como esses celulares são bem antigos e, enfim, já tem há bastante tempo de mercado aí, existem algumas coisas que você pode fazer no seu celular para te ajudar, mas não é nenhuma garantia. Para algumas pessoas, essa dica funcionou. Mas assim, foram poucas, tá? Então, às vezes pode ser um simples problema de memória do seu celular. Então, assim, dá uma limpada, limpa o cache do seu celular, limpa o cache do Pokémon GO. Geralmente, essas coisas tendem a funcionar para vários problemas dentro desse jogo, dentro desse aplicativo. Um deles é login, entendeu? Outro pode ser lag. Quando tá lagando demais, às vezes você limpa o cache do celular, você limpa a memória dele, o jogo para de lagar. Então tem muito a ver com processamento. Às vezes o seu celular tá carregando tanta coisa ao mesmo tempo ou tanta coisa segundo plano que ele não aguenta. Principalmente celulares que tem pouca memória RAM. Para você que não sabe, uma configuração ideal de celular para que você possa jogar Pokémon GO seria 4 GB de RAM ou pelo menos 32 GB de memória para que você possa armazenar várias coisas, como por exemplo as fotos de Pokémon GO dentro do meu celular, elas ocupam um espaço entre 3 a 2 megas. Entendeu? De 2, 3 até 4 megas, dependendo da foto, se ela for de AR Plus. Se ela for de AR normal, é uns 3 megas. Então é essas coisas, você vai tirando foto todo dia do Pokémon e não apaga, vai consumindo. Eu acabei de tirar 15 fotos do Registeel. Com certeza por aí já foi tipo quase uns 60 megas. Enfim, cada versão que passa, o Pokémon vai ficando mais moderno, eu não ia dizer pesado, mas não necessariamente pesado, às vezes não é sempre pesado. Ele vai ficando mais moderno e mais difícil de processar tudo que tem dentro dele, principalmente se você tiver pouca memória RAM dentro do seu celular. Então, por exemplo, modelos como J5, S5, antigos da Samsung, Motorola G4 Plus, o próprio Motorola G4, que já nem roda o jogo direito, são celulares que as pessoas me relataram ter muitos problemas dentro do jogo e não conseguir jogar mais e nem logar mais. Me relataram também alguns modelos antigos da LG e alguns modelos da Sony. Só que assim, eu não sei falar muito esses modelos porque eu não manjo muito desses celulares todos e aí por aí vai. Mas pelo que eu pude ver, pelo menos pelos relatos que eu recebi dessas pessoas que estão tendo esses problemas, vem principalmente desses modelos que eu falei: J5, S5, Motorola G4 Plus e o G4 normal. É onde tá vindo a maioria dos problemas. Fora que teve gente hoje na live da Twitch falando que no G5 da Motorola também já tá dando problema. E fora o problema de cor que tá acontecendo no Xiaomi. Eu também tenho um Xiaomi, de vez em quando eu jogo nele, principalmente na conta secundária, quando eu logo ela. E realmente, às vezes ele dá um problema na tela de cor. E isso acontece com os celulares da Xiaomi. Não se sabe também se isso é um bug que tem a ver com o processamento de Pokémon GO em celulares da Xiaomi ou se é algo que é simplesmente e puramente que a Xiaomi tem que trabalhar em cima. Nunca saberemos. Quanto menos memória RAM seu celular tiver, mais difícil vai ser processar o jogo. Então assim, é o que eu falei pra vocês um pouco mais cedo, 4 GB de RAM seria o ideal. Muitos desses celulares com Android mais antigo também estão sendo aos poucos descontinuados. E não é um problema só nesses celulares mais antigos que tem um Android mais antigo, e só no Pokémon GO. É um problema que também tange ao Ingress. Muita gente do Ingress também não tá conseguindo jogar. Então, cara, é complicado. E fora que o Harry Potter Wizards Unite é um outro produto da Niantic que você só conseguia jogar se você tivesse a última versão do Android. Tá ficando difícil. O que eu vou dizer aqui, acontece, as coisas se modernizam e vai chegar uma hora que você vai ter que realmente trocar. Então, pelo amor de Deus, não encara isso na pior maneira. Antes que isso já aconteceu um pouquinho, já vi umas certas reclamações, só que isso não é bem culpa 100% da Niantic, não é que ela esteja obrigando você a comprar um celular novo pra só simplesmente acompanhar Pokémon GO, mas é que tudo vai se modernizando e chega uma hora que as coisas mais antigas não vão rodar as coisas mais novas, entendeu? É a lei da natureza digital.
uma solução que estava funcionando para uma galera até as 2 da tarde, 2:30 da tarde, era baixar via APK a versão da atualização antiga a essa nova. Só que isso já não dá mais certo porque a Niantic forçou a atualização. Ou seja, agora não tem mais jeito, agora você tem que atualizar o jogo para poder logar. E nessa atualização não tem como logar. Vamos esperar também que possa ser uma possibilidade de bug, porque pode ser um bug também que esteja impedindo esses celulares mais antigos de logar nessa nova atualização. Antes de se desesperar, tenta resolver com coisas que você pode fazer no seu celular, que é jogar os jogos logando só o jogo, sem nada em segundo plano, tenta limpar o cache, tenta manter o seu celular com uma memória boa disponível dentro do espaço de memória que ele tem, tenta fazer o máximo possível para que você priorize só o jogo na hora que você está jogando dentro do seu celular, para ele rodar da melhor maneira possível com o sistema operacional do seu celular que você tem. É o que eu disse para vocês, eu não tive nenhuma resposta oficial das perguntas que eu fiz, mas às vezes demora mesmo para me responder, então se eu tiver essa resposta, eu falo para vocês sobre esses celulares mais antigos e a gente vê o que acontece, tá bom? Mas de qualquer maneira, enquanto a gravação desse vídeo tá rolando, se você já tiver alguma solução para poder ajudar essa galera com celulares mais antigos que não tá podendo jogar, coloca aí nos comentários, vamos tentar se ajudar da melhor maneira possível. Beleza? 4 vídeos que estão aí na tela servem para você maratonar o canal, meu amiguinho. Minhas redes sociais estão todas na descrição, principalmente o Twitter e o Instagram, lá é onde eu mais interajo com você, e a gente se vê no próximo vídeo, espero que você tenha gostado desse. Até o próximo, tchau!